segunda chamada, desafio dianteira super. Categoria desafio dianteira super é a segunda chamada. Vamos alinhar, desafio dianteira super. Traseira, última chamada na sequência. Da dianteira super, aliás, da dianteira original, né? Categoria dianteira original, categoria de número 11. Vamos aqui para a nossa segunda chamada da categoria 13. Essa desafio dianteira super, categoria de número 13. Aqui é o diretor de arrancada da federação, tá presente aí, tá aí na pista esse figuraça. Filho do nosso querido deputado federal Zonta. Oh, tudo bem? Deixa que é atrás, Zonta. Essa figuraça, gente. Camaradas, presente. Bacana, Zonta, tá aí, ó, mais um sucesso, já mais que garantido, né, um sucesso já consagrado aqui na Chapecó Motor Club, essa Chapecó Drag Week, essa pista maravilhosa que a gente tem a oportunidade de inaugurar já 5 anos já, não é isso? 5 anos já, 5 ou 6 anos já a pista que a gente inaugurou aqui.
5 anos já, né? Então tá aí, ó, toda a diretoria presente, já mais que consagrados ontem. Aliás, a gente começa bem, começa a temporada 2012 já com um evento público bacana, bastante carros também, não é isso? Com certeza, só vendo a participação do público, dos pilotos, aqui de Chapecó e da região, do litoral.